cuidar mais do meu sono, fazer atividade física e cuidar da alimentação. Procuro adotar algumas práticas assim, de passeio com a família, leitura e a prática de atividade física também, né? Porque eu acredito que a prática de atividade física ela colabora para você se desconectar dos problemas, que é um ambiente um pouco mais pesado, e colabora também para as respostas fisiológicas do corpo, né? Tem a liberação de substâncias, que promove sensação de bem-estar, sensação de prazer. Então acho que essas práticas aí é o que eu adoto para esse objetivo. Em primeiro lugar é manter sempre firme a minha fé, conectado sempre com o nosso Criador e a família. Estando bem, né, com o Criador e com a família, eu consigo viver bem. A campanha Janeiro Branco incentiva a refletirmos sobre o nosso estado emocional logo no início do ano. Como estamos entrando em 2022? Estou bem emocionalmente para lidar com as demandas e os desafios que o ano me trará? Além disso, a campanha nos encoraja a mantermos o cuidado com nossa saúde mental durante todo o ano. Nós temos uma cobrança interna e da sociedade muito grande para que sejamos assertivos e vivamos com muita energia. Isso pode vir a afetar o nosso estado mental, porque o mundo externo tem uma velocidade que às vezes o mundo interno não consegue acompanhar. Então reflita um pouco sobre os seus objetivos e prioridades, a qualidade de seus relacionamentos e o quanto você conhece suas emoções e seu comportamento. Caso você precise, nos procure no Centro de Psicologia da Diretoria de Saúde. Valorize sua saúde mental, cuide de você.